Un treho vision i Wine i Kanada mot Peter Korber i Tjeckien. Bord 4 mot Daniel Edouard, Frankrike mot Jörg Roskopf, Tyskland. Bord 5, Jean-Philippe Dathin, Frankrike mot Peter Nilsson, Sverige. Bord 6 har vi Slobodan Grosic, Jugoslavien mot Jan-Ove Waldner, Sverige. Och bord 7. Quem não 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 tá bom aqui, quem tá melhor aqui? Como ganhar um cara desse? Não tem como ganhar. É assim, só que aponta assim, né? Só assim que vai aponta. Vai? Um engole gostoso. Coitado, rapaz, até toma. Aliás, joga pra caralho, velho, cara. Não tem como jogar com a bola. Joga pra caralho, né? É quem tá do outro lado. É, e é isso que é o problema, ó. Eu gosto de jogar pra caralho. Agora vai ver você. Come on, man.
Acabei, eu não quero filmar, vai assistir. Vai dar e pondo.
escolher um só ficar porque tu falou. Tá bom, rapidinho. Tá bom, rapidinho. Tá bom, rapidinho.